E aí, meu povo, bom dia, maravilhas, top da balada! Olha o cabeção mais uma vez aqui no nosso projeto intensivo de criação de peixes e dá uma olhada ontem à noite. A equipe é top ou não é? Roda aí, garoto! Pá! É, galera, é isso aí, 8h30 da noite, farol aceso, pitorneira rodando. E o bicho pegando. Tem que mostrar, tem que registrar, senão a galera não acredita. Tá à noite, não tá? É isso aí, galera! Que a equipe do Cabeção aqui, a gente não para! É isso aí, pessoal, olha aí, ó. Trabalhando à noite, fazendo a piscicultura andar. Incentivo total pra galera que curte. É isso aí! Top da balada, olha aí o contrapiso quase pronto. Esse daqui já tá top, tá escuro, não dá pra ver. E é isso aí, vamos trabalhar. 8h30 da noite, a equipe firme, hein? Dá uma olhada no refletor, olha aí. Ê, garoto! É isso aí, daqui a pouquinho de manhã a gente segue o vídeo. Segura! Pá! É isso aí, galera. 9h30 da noite, 21 horas e 30 minutos, e a equipe trabalhando. Temos compromisso, temos mais projetos pela frente. E o negócio aqui tá acelerado, é isso aí. Então, uma passadinha para mostrar o trabalho de ontem para vocês e hoje com os nossos difusores já dentro dos berçários. É, exatamente. Estamos montando os tanques e agora vai ser top. Começa a dar aquela cara de piscicultura intensiva que todo mundo quer ver, não é verdade? Então, essa semana, esse compressor de ar vai ser ligado. O oxigênio vai bombar aqui no sistema. E você que curte aquaponia, piscicultura, espere, aguarde que tá chegando e você vai ver o poder aí do soprador 1.74 para esse dimensionamento que a gente está fazendo aqui, beleza, pessoal? Então é isso. Segura aí que eu vou mostrar o contrapiso aqui da galera. Ficou top, hein? Vem comigo. Aí, galera, olha só, contrapiso pronto, tubulação 100% aterrado. Os nossos alambrados, tela de alambrado já tá no local, agora é hora de trabalhar. É isso aí. Vamos parar de falar aqui, vamos apresentar para vocês e vamos pegar pegando, que tem que ajudar a equipe a fazer a coisa andar, não é? Então, ó, contrapiso todo no nível, prontinho, top da balada. Agora é hora de montar os tanques e hoje vamos colocar água nesses tanques ainda. É. Então, amanhã tem novidades, tem mais tanque em pé, difusores no sistema. E logo, logo, aquela instalação dos nossos sopradores. E o nosso filtro, o nosso trabalho, apresentando para vocês aí numa imagem aérea, quase que um drone, mas é um drone manual aí. Tá bom? Beleza, pessoal? Então segura, fica com Deus, até amanhã, porque aqui a gente não para, piscicultura na veia, aquaponia na veia. E a galera trabalhando, a gente só tem agradecimentos à galera aqui da equipe e a você que está acompanhando o nosso canal, que está compartilhando, hein? O canal tá andando, tá voando e a gente tem agradecimentos aí por todos vocês, tá bom? Fica com Deus, até amanhã. A vida é uma só. Aproveita. Paraná nos espera, hein? É isso aí. Roda aí, garoto! Pá!